Olá pessoal do canal de cá, boa tarde. Gente, tô aqui para dar mais uma dica para vocês sobre as bieletas. Aqui ó, tem essa bucha e aqui por cima também você pode ver ali. Isso aqui, essa bucha resseca e dá uma batedeira danada no carro. Alguns carros tem uma haste com a bieleta e você pensa que é outra coisa, que é alguma coisa está batendo na suspensão, e quando vai ver é a bieleta. Então tome cuidado, pode acontecer aí de trocar peça à toa da suspensão, do bracinho, pivô, alguma coisa, quando na verdade é essa peça da bieleta, ok? Se inscreva aí no canal, curte o nosso canal, dedica aí e já já tem mais vídeos. Até mais, valeu!